Então, quer dizer que você tá com uma coceira na cabeça e você viu caspas, assim, você tá com alguns probleminhas com as caspas? Sim, posso dar uma olhada no seu couro cabeludo? Posso? Tá, deixa eu ver aqui. Vou abrir aqui assim, tá? O meio. Deixa eu pegar aqui e abrir pra cá, assim. Sim, deixa eu puxar aqui, tá? Puxando assim. E vou pegar aqui desse outro lado. E vou puxar aqui, tá? Deixa eu ver. Tem caspa aqui mesmo. Olha. Olha. Deixa eu esfregar aqui assim, ó. Tá cheio de caspa aqui pra cá. Deixa eu ver aqui pra cá. Deixa eu puxar aqui assim. Aqui, esses fios aqui pra cá. Isso, pra cá. Tem caspa aqui também. Me diga, como que você tá lavando o seu cabelo? Enquanto eu vou olhando aqui do outro lado. Como que você lava? Quantos dias? Como que tá a sua rotina? Certo. Você usa qual shampoo? Deixa eu ver aqui. Deixa eu puxar aqui. Ah, entendi. Tá, então é bom você começar a usar um shampoo anti-caspas, tá? É um shampoo pra caspa. Ó, tem bastante caspa aqui, ó. Tá vendo, ó? Tem bastante caspa bem aqui, principalmente aqui bem em cima, ó, no topo da tua cabeça. Já aqui mais pra trás não tem, e aqui do outro lado aqui também não tem. Então, é só aqui no topo da tua cabeça, tá? Por hoje, eu vou te ajudar com alguns tratamentos no teu couro cabeludo, tá? Mas em casa, procura passar um shampoo anti-caspa, tá? Então, eu vou pegar aqui minhas luvas, fazer um tratamento em você. Ó, a gente faz um tratamento bem rapidinho e ele é super eficaz. Então, deixa eu pegar aqui seu cabelo com a ajuda do meu pente, ó. Eu vou abrindo assim o seu cabelo e vou aplicando uns produtinhos que são anti-caspas, que eles vão fazer sair toda essa caspa do teu couro cabeludo, tá? Isso aqui. Ó, tá vendo aqui, ó? Aqui tem bastante caspa bem no topo da tua cabeça. Deixa eu puxar aqui seu cabelo pra cá. Isso. Eu vou aplicar essa solução bem aqui no meio. Vou aplicar aqui mais pra cá um pouquinho. Só aqui nesse topo da tua cabeça, tá? Deixa eu abrindo e vou aplicando, tá? Aqui, essa solução. Ela age bem rápido. Vou aplicando, ó. Vou abrindo. E vou aplicando bem no teu couro cabeludo. E depois a gente vai massageando, tá? Ó, aqui também, ó. Vem pra cá. Deixa eu vir mais pra cá um pouco. Isso, deixa eu ver se tem mais pra cá. Aí a gente vai massageando e depois a gente lava. Vai ser ótimo, vai acabar com essa caspa, tá? Deixa eu ver se tem mais aqui pra cá. Deixa eu abrir aqui assim pra cima. Vem aqui na tua franja, ó. Deixa eu passar assim pra cima. Aqui tem. Isso. Pronto, aqui pra cá não tem. A gente já olhou aqui pra cima também, não? Parece que é só aqui no topo mesmo que você tem bastante caspa. Eu acho que pode ser falta de uma lavagem correta. Bem aqui no topo da tua cabeça, tá? É, mas aí você procura dar uma lavada melhor. Ó, deixa eu ver. Muito bem, nós aplicamos bem a solução. Então agora a gente vai massagear, tá? Vou pegar aqui, ó, com os meus dedos, ó.
Mas seria aqui. Só pra espalhar bem essa solução, tá? Isso, a gente massageia bem. Deixa eu puxar aqui assim esses fiozinhos. Só pra gente ver aqui. Ó, puxando bem esses fiozinhos aqui. E a gente massageia bem aqui, ó. Deixa eu ver. Isso, muito bem. Ótimo. Agora a gente penteia. Penteia bem aqui, ó. Vou puxar aqui, que é pra espalhar bem essa solução. Ó. Puxar bem seu cabelo. Aqui. E vai agindo essa solução que a gente fez no seu cabelo, tá? Vou puxar aqui mais pra cá também, ó. Isso, agora a gente massageia mais um pouco aqui. Isso. Deixa eu abrir aqui. Agora eu vou aplicar uma solução bem potente. Então, deixa eu abrir uma linha aqui, ó. Ok. Deixa eu vir mais pra cá. Essa solução que eu tô aplicando, ela é bem potente, tá? Então, a gente aplicou a primeira solução. Dá uma amolecida nas suas caspas, agora essa vai eliminar de vez, tá? Vem aqui pra cima. Prontinho. Deixa eu ver. Deixa eu dar uma espalhada aqui. Assim. Vem aqui, ó, espalhando bem, tá? Pronto. Prontinho. Agora a gente deixa agir por 15 minutinhos, tá? Aí a gente volta pra enxaguar. Muito bem, deixa eu dar uma olhada como aqui tá esse cabelo. Deixa eu puxar aqui. Ah, muito bem, tá ótimo. Olha, saiu bastante as caspas que estavam bem impregnadas no teu couro cabeludo, viu? Saiu bastante. Então, agora que a gente aplicou essa solução bem forte, né? Eu já não preciso mais das luvas, então vou tirar aqui minhas luvas. Que elas eram só pra não... agredir minhas mãos, né? Que é uma solução muito forte contra caspas. Então, deixa eu tirar aqui as luvas. Pronto, deixa eu ver. Deixa eu dar uma olhada. Certo, muito bem. Muito bem, deixa eu puxar aqui seu cabelo. Deixa eu ver. Olha, saiu bastante. Essas caspas estão bem soltas do teu couro cabeludo. Eu disse pra você que essa minha misturinha era ótima. Uhum. Que ótimo, que maravilha, ó. Muito bem, não tem mais nada aqui. Então, agora a gente vai lavar, tá?
Coloca assim sua cabeça para trás, aqui nesse lavatório. Isso. Vou ligar aqui minha mangueira, ó. A gente vai tirando aqui, aqui de onde a gente aplicou o produtinho. Isso, muito bem. Isso aí, vai saindo todo esse produtinho, ó, aqui do topo da tua cabeça, onde a gente aplicou esse produto. Vai saindo, sai tudo. Muito bem. Deixa eu aplicar um shampoozinho, tá? Deixa eu desligar aqui. Vou aplicar aqui um shampoo. Aplicar esse shampoo bem, principalmente aqui no topo da tua cabeça, né? Foi onde a gente aplicou os nossos produtos anti-caspa. Isso, agora deixa eu espalhar toda essa espuma aqui, pra aqui, pra comprimento. A gente não precisa lavar seu comprimento nem nada, tá? Porque é só pra tirar esse produtinho anti-caspa que a gente passou mesmo, tá? Isso, agora a gente vem aqui enxaguando, ó. Principalmente aqui no topo da tua cabeça, que foi onde a gente retirou toda essa caspa, ó. Vai tirando tudo, tudo, tudo. Aqui, ó. Tirou tudo, deixa eu ver. Deixa eu ver se tirou tudo. Aqui, deixa eu desligar aqui a torneira. Deixa eu ver se tirou tudo. Vou puxar aqui, tá? Pegar meu pente, que é melhor. É melhor comer um pente, deixa eu ver. Olha, deixa eu ver aqui. Nossa, saiu tudo. As caspas que estavam aqui grudadas no teu couro cabeludo. Olha só. Nossa, que maravilha. Que coisa boa, saiu tudo, olha só que coisa boa. Nossa, muito bom mesmo. Deixa eu só aplicar um hidratantezinho, tá? Não precisa enxaguar não esse hidratante, ele vai ficar no seu cabelo tipo um leave-in, só que ele hidrata, tá? Como esse produto pra caspa é muito forte, então é bom a gente aplicar um leave-in super hidratante, só pra não ressecar o teu cabelo, tá bom? Isso, ó. Pegar aqui, só pra passar onde a gente aplicou esse produto e onde a gente tirou com o shampoo. Bem aqui, ó. Ó, tá vendo? Bem aqui. A gente passa assim bastante, puxando as mechinhas de onde a gente aplicou o produto. Aí vai hidratar bastante, não precisa lavar, tá? E nem enxaguar, tá bom? Vai hidratar bastante assim mesmo. Ó. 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 Isso. Isso, perfeito. Agora eu vou aplicar só um sprayzinho, que ele é super nutritivo, que pra ter certeza de que seu cabelo não vai ficar ressecado, pra não ficar aquele ressecado, porque o produto anti-caspa é muito forte, muito forte. Então, eu só vou pegar aqui umas mechas, ó, essas mechinhas aqui onde a gente aplicou o produto, vou puxar e aplicar, ó. Tá vendo? Isso, aí a gente massageia assim. Esse aqui também não precisa lavar, tá? Esse aqui vai ficar agindo no teu cabelo. Aí aqui pra baixo, deixa eu ver aqui na tua franja, aqui pra cá.
puxar aqui essa mechinha. Isso, e a gente aplica aqui também. Aí a gente massageia assim. Isso, e aí? Só mais aqui, ó, nesses fiozinhos daqui que também pegaram. Pegaram esse produtinho anti-caspa, eles estão já bem ressecadinhos, mas esse produto vai hidratar eles bastante, tá? Isso assim. Aí eu vou puxar aqui assim, ó, puxar. Aí eu passar o spray. Isso. E massageia, ó. Massageia, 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 isso. Massageia, muito bem. Ótimo, deixa eu ver. Pronto. Deixa eu colocar aqui. Pronto. Deixa eu ver. Muito bem, deixa eu puxar aqui esses fiozinhos que eram os que estavam com bastante caspa. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Olha, saiu tudo. Eu falei pra você que esse meu tratamento era muito potente. Com apenas dois produtinhos, você viu? Com apenas dois produtinhos eu consegui tirar toda aquela caspa que tava te causando coceira, que tava te incomodando. Uhum. Muito bom, né? Mas eu adorei. Adorei. Agora, eu só vou te passar coisas técnicas. Experimente usar shampoo anti-caspa, tá? Ó, você vê que eu lavei com um shampoozinho anti-caspa agorinha, quando eu tirei esse produto. Eu lavei com o meu produto anti-caspa e saiu tudo. Claro que o produto ajudou 100%, né? Mas também o shampoo também ajuda muito. Então, tenta usar shampoo anti-caspa, tá? Tenta lavar pelo menos de 3 em 3 dias ou de 2 em 2 dias. Depende do calor aí no local que você mora, né? Isso, uhum. Mas tenta usar principalmente o shampoozinho anti-caspa, tá? Que eu te recomendei, tá bom? Pode usar esse que eu usei em você, você compra um desse, tá? Isso, ó. Deixa eu pentear aqui seu cabelo, né? Porque a gente lavou, aplicou produtos. Aí pode ser que ele tenha ficado um pouquinho embaraçado. Então, deixa eu só desembaraçar ele, tá? Assim, ó. Isso. Aí aqui do outro lado. Isso. Isso, já tá bem desembaraçada, né? Ele nem embaraçou. Olha, agora aqui pra cima. Você quer que eu reparta ele ao meio? Ou você quer que penteia tudo assim pra trás? Ou de lado? Colocar ao meio? Tá, então deixa eu fazer uma linha aqui. Fazer assim aqui. Isso, aí. Aqui puxa pra cá. Isso assim. E aqui pra cá, né? Vai pentear aqui. E pronto, você já está pronta. Sem caspa nenhuma. Agora toda a coceira que a caspa tava te causando já acabou. Tá limpinho, cheirosinho. E aí você só cuida em casa, tá bom? Então tá bom, mas qualquer coisa pode me chamar, tá? Tá bom, então.